As opções de crédito e financiamento que a Cressol disponibiliza aos agricultores têm se tornado uma alternativa aos produtores que fazem da olericultura uma opção de renda mensal. O agricultor Celso Kowalski, do município de Planalto, encontrou na Cressol o financiamento correto para investir em sua propriedade. Sim, eu, graças a Deus, fiz a minha vida em cima da horticultura. Já teve anos melhores, hoje está um pouco mais devagar a venda devido à concorrência, que aumentou bastante. Mas mesmo assim é uma alternativa rentável, dá para trabalhar, dá para manter uma renda razoável. Hoje você tem uma atividade praticamente toda ela mecanizada. O financiamento fez diferença para você conseguir modernizar a sua propriedade? Ah, com certeza. Sempre soma, né? Porque para você juntar um valor de uma máquina hoje, de um trator novo, de um caminhão, é mais difícil, né? Então no financiamento, no mais alimento que eu fiz, é mais tranquilo, prazo melhor para pagar e tudo. A Cressol tem conseguido atender suas necessidades de crédito? Tem, tranquilo. Eu fiz o mais alimento, que foi para aquisição de trator e caminhão, e Pronaf Custeio, que a gente usa no custeio da produção. A modalidade de crédito que você precisa, você encontra na Cressol. Faça como o agricultor Celso Kowalski, que encontrou uma alternativa de financiamento para desenvolver a sua propriedade.